Boa tarde! Hoje é sexta-feira e você já está sentindo o gostinho do fim de semana? Então fica com a gente! O programa de hoje é só animação. Estamos em ritmo de samba e pagode. A banda Louca Tentação está aqui para animar o seu início de final de semana. Meninos, vamos logo de música então? Vamos lá, vamos começar logo aqui com a música de trabalho. Quer dizer, uma regravação de Solteirões e vamos relembrar aqui. Se acabou. Você não me merecia, só me usou. Me ofendia com palavras, eu quase enlouqueci. Eu vivia em dilemas, só sofri. Enganava, pra que te conheci? Que malvado! Que malvado coração. Vamos juntinho, Louca Tentação. Não me procure, adeus amor. Difíceis momentos vivi com você. Vai embora, preciso te esquecer. Que malvado! Que malvado coração. Preciso te esquecer. E atenção, pagodeiros, amanhã tem o Esquenta do Samba Manaus, uma amostra do que vai rolar no sambódromo. Entre as atrações, Louca Tentação, Vai Garotão e Cuca Fresca. E ainda dá tempo de concorrer ao sorteio de ingressos para o Esquenta de amanhã do Samba Manaus. Ligue 3215-2616. O resultado sai daqui a pouco. E que tal manter a forma brincando? O Jump Fit, ou apenas Jump, é um exercício aeróbico realizado em uma mini cama elástica. A atividade concilia saltos e coreografias com músicas bem agitadas. Uma boa alternativa para quem quer emagrecer de uma maneira divertida. Bruno Gomes, que é o personal trainer da Academia Top Life, está aqui com a gente para contar um pouquinho sobre os benefícios dessa atividade, né? Boa tarde, Bruno. Boa tarde, tudo bom? Tudo bom. Então, quais são os benefícios do Jump Fit? Olha, dentre os inúmeros benefícios, a gente pode destacar perda de gordura corporal, entendeu? Melhora na circulação do sistema linfático, né? Além de uma grande... informação para as mulheres, tá? É ótimo para o combate à celulite. Olha aí, entendeu? Mulheres, então, celulites, então Jump Fit nelas, exatamente. E quem tá? Que pode praticar? Tem alguma contraindicação? Todo mundo pode fazer? Na verdade, assim, respeitando os limites, né, de cada indivíduo, né, a gente procura fazer adequado com a turma. Mas a gente tem algumas recomendações sobre grávidas, né, gestantes, em qualquer período de gestação, não é recomendado, né? Pessoas que têm um labirintite não medicada, não tratada também. E além de pessoas que são portadoras de instabilidade na articulação do joelho e tornozelo. Não que vá causar alguma lesão a mais, porém afeta a segurança porque a pessoa não tem aquela estabilidade em cima da cama elástica, entendeu? E pode cair de repente. Exatamente. Também, né? Visando, a gente sempre visa a segurança do aluno, né? Na verdade. É um exercício de alto impacto? Não. A lona, né, é elástica, né? Então chega a reduzir até 87% do impacto, né? Se comparado à superfície sólida e rígida. Então é um exercício de baixo impacto, né? Com um risco bem pequeno de lesões, ou quase mínimo, né? E é bem legal praticar, né? Bem divertido. Super divertido. O astral lá em cima é contagiante, realmente. Tem qual é o tipo de música que vocês costumam colocar? Na verdade, né? A gente, dependendo do dia, né, da periodização da semana, né? A gente usa bastante música eletrônica, pop, mas às vezes tem um rock, alguma coisa mais agitado, realmente. Bom, então vamos demonstrar aqui pro pessoal de casa. Professora Natália e professora Alane vão executar uma coreografia. Take me now, baby, here as I am. Hold me close, try and understand. Desire is
hunger is the fire I breathe. Love is a banquet on which we feed. Come on now, try and understand the way I feel when I'm in your hands. Take my hand, come undercover. They can't hurt. Legal. Bom, para você que está aí curtindo o nosso programa hoje, tem promoção. Nós vamos sortear duas bolsas para malhar na Academia Top Life. Quer concorrer? Então ligue para a gente. 3215-2616. O resultado sai no final do programa. E no próximo bloco tem resultado de promoção. Você vai conhecer os ganhadores dos ingressos para o Esquenta do Samba Manaus, que acontece amanhã. Fique com um pouco mais de Louca Tentação. Sem você, passei a ver o que nunca cheguei. Sem você, me dei o tempo e me repensei. Eu me vi naquelas folhas de outra estação, que sem vida são varridas seca pelo chão. Acredito hoje em coisas que me ensinou. Acredito que dias melhores estão por vir. De amor e de verdade surjam no olhar. Acredito que a gente possa ser feliz. Vem com Louca Tentação. Desculpe chegar sem avisar, mas eu não consigo me esquecer. Você dizendo que já não me ama. E saiu mil coisas pra falar, pra mim são difícil de dizer. Em sonho de amor sua voz me chama. Sei que parece clichê, preciso de você, yeah. Meu amor, eu tive que perder pra acordar. Eu sei que foi difícil de lidar, sempre fechado, sem falar de amor. De sol, de flor, que contar, que ando amargando a solidão. Você me fez sentir o coração pulsar, doer mesmo se não voltar. Queria te dizer que aprendi a ser. Eu sou o Zé Luiz, engenheiro eletricista da Eletrobras há 23 anos. Estarei com vocês a partir desse domingo, dando dicas de como economizar energia e diminuir a conta de luz no final do mês. Quem economiza energia vai pagar menos. A primeira dica é colocar todo mundo da casa na frente da televisão, principalmente aqueles que gastam mais energia que os outros. Que liga o ar, a televisão, o computador, tudo ao mesmo tempo. Que apesar do calor, liga o chuveiro na água quente e fica horas debaixo d'água. Assim, não dá. Geralmente não é ele que paga a conta. Com o verão quentíssimo que está aí, temos que aprender a usar energia com eficiência e racionalidade. Quem gasta menos, paga menos. Eletrobras Amazonas Energia. Governo Federal. Voltamos! Confira agora quem ganhou os ingressos para se divertir amanhã no Esquenta do Samba Manaus. Lucas Ferreira, do Nova Cidade. Maurílio Rodrigues Miranda, do São Raimundo. Nayara Amato, do Ileia. Maria José da Silva, do Nova Vitória. Fabiola Alves,
do São José 3. Deixa tudo e vem pra cá, você não vai se arrepender, então chega mais. Parabéns então aos ganhadores. Vocês precisam vir hoje à sede da TV Cultura até às 18 horas para buscar os prêmios. O endereço é Rua Barcelos, sem número, esquina com Major Gabriel. E não esqueçam do documento de identificação. E para você que procura um espaço no mercado de trabalho, veja as dicas do nosso quadro Balcão de Empregos. Confira as vagas de hoje no Cine Amazonas. Para hoje, as chances de trabalho estão em alta na construção civil. São 80 vagas para pedreiro, 50 para azulejista e mais 50 para bombeiro hidráulico, 40 para armador de ferro, para carpinteiro 30 e 15 para ferreiro armador. Próximo bloco tem mais balcão de empregos. Para concorrer a uma dessas vagas, é só se dirigir ao Cine Amazonas no endereço que aparece aí na sua tela. E o pessoal do Jump Pit já está e continua por aqui, né, Bruno? Vamos conversar agora com as meninas. Como é que é esse exercício? Trabalha mais que parte do corpo, a perna? Sim, a mulherada aí que gosta de malhar bastante perna, o Jump Pit é uma ótima opção, na verdade, porque ela te dá um condicionamento físico, te dá um condicionamento aeróbico, mas vai focalizar principalmente também perna, membros inferiores, então panturrilha, quadríceps, posterior da coxa, glúteo, tudo isso o Jump Fit é capaz de trabalhar. Isso aí, por isso que as celulites, né, são as maiores inimigas do Jump Fit, é isso, Bruno? Quantas calorias, mais ou menos, a pessoa perde numa aula? Dependendo do desempenho do aluno, nível de condicionamento, é uma média entre 400 a 900 calorias, podendo chegar até a mais, né? Como eu falei, dependendo do nível de desempenho de cada praticante. Até porque é bem agitada, a pessoa sua bastante, são 45 minutos em média de aula e movimento o tempo todo. E aí, essa parte da perna aí que a Nani falou, é a que mais trabalha, né? Exatamente. O foco é membros inferiores, né? São membros inferiores, porém a musculatura interna de suporte do tronco e da coluna é bem trabalhada também. Trabalha todos os músculos, exatamente, né? Porque você precisa ter uma postura para... Para manter o equilíbrio em cima do trampolim, do mini trampolim, é necessário que haja essa coordenação intramuscular, né? Então é trabalho o corpo todo. Então vamos lá, meninas, mostrar mais um pouquinho para o pessoal de casa? E atenção, ainda dá tempo de participar da promoção aí que vai sortear duas bolsas para malhar lá na Academia Top Life. Ligue 3215-2616. Bruno, obrigada. Tem aí os contatos da Academia Top Life? Temos sim. Quem tiver vontade de obter mais informações pode entrar em contato com os números 3212-7070. Ou pelo site, né, www.academiatoplife.com.br. Tá? Eu queria agradecer a oportunidade de apresentar nosso trabalho e agradecer a direção, dona Rai e o seu Silvio, pela confiança, né, na turma. Obrigada, Bruno. Bom, e o governador Omar Aziz participou hoje da reunião extraordinária do Conselho Nacional de Política Fazendária. O repórter Ademar Vieira tem as informações. Oi, Suelen. A reunião do Confaz conta com a participação dos secretários de Fazenda dos 26 estados brasileiros e é presidida por um representante do Ministério da Fazenda.